โอ้โหSalve, salve galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Michael, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Sobreviver. Hoje estou aqui nos tanques do meu amigo Tuquinha. É o tanque onde a gente tirou os curimbas, que fica lá no fundo. Ai, formiga. E colocamos aqui. Mas aqui tem só as curimbas, tem vários tipos de peixe, né? E a gente foi lá em casa no canal pra poder dar uma olhada aqui. Não sei se ele vai já dar um anzol ali dentro ali pra gente dar um... ver como é que tá o vitelo, porque ele já tá enorme. Os caras estão pulando bem. Eita, tu! Ela correu pra cá, ó. Você tava correndo pra lá. É nóis! Espera! É cor! Tá, o balinha. Traíra, velho da porra. Eu falo pros caras que eu fico falando esse nome de porra toda hora. Fico valendo com eu mesmo. Macho, bota no meu carro. Não, o pai tá faltando converter. Eita bagaceira. Firma, senão escapou. Eita, bicho bom. Vai tirando ele já, só não folgando muita linha. Encosta mais pra lá, pra aquele cantinho lá. Vai descendo devagar. Aí tá o irmão Michael trabalhando aquele peixe tamanho da roda de um carro, ó. Moleque,
Beleza. É a caranha aí, ó. Bonito, viu? Parece o pacu, né? É. Calma aí, filho, que eu vou te tirar. Calma aí, que eu vou te tirar. Relaxa aí. Você não vai morrer por causa desse esse pouquinho de tempo fora da água, não. Ferrou bem ferrado, viu? É só se folgar pra sair. Ô, oh, tá cagando. Deixa eu tirar umas olhas. Dá pra sair, tá? Dá a linha aí, você quer filmar pra mostrar pra irmã ela. Bota no chão. Deixa eu pegar aqui. Aí, galera. Aqui um dia nós vamos ter que... Ó, oh, rapaz. Um dia nós vamos ter que negociar. Deixa eu tirar ele dali. Vai morrer, bicho. Tá ok, irmão. 600, 400, né? É. Tá, irmão. De novo? Pegando mais. Cadê a... vai filmar? Aí. Não pede ferrada, não. Deixa eu te filmar agora. Bonito, eu, ó. Ixi, brigou na linha. É um surubim. Tá dentro da grama. Sai. Sai lá. Sai. Tá lá dentro. E agora? Segura que você desceu. Agora vem. Capuiu? Tu café, menino. É um javali, é? Ô, oh, o bicho é bonito. Capuliu nada, rapaz. Capuliu? Ficou quietinho, né? Cansado. Quase o tamanho do dono. Tem mais uma calota, né? Caranha. Acabou, velho. Cansou. Rapaz. Vale a pena, não vale, Tuca? Bichinho bom de briga, rapaz. Você é doido. Aí já vai ter uma vez bem maior, assim. A gente pode pegar uma grande, pode pegar das mais pequenas, né? Uhum. Vai. Começa. A gente como não sabe quem, como é que isca com manga. Mas não sai, tá vendo? Uhum. Laço. Joguei quase na boca já, você viu? Quer ferrar, tamo? Não sei se eu dou conta de ferrar, não. Deixa a linha mais esticada, correu um pouquinho. Parece que ele já até correu. Uhum. Pode esticar a linha mais. Ele já pega quase ferrado. Tá na linha? Correu um pouquinho, você pode... Você vai dar só um barco, hein?
Acho que eles tiraram a isca. Quer, eu quero 30%, viu? Puxa pra jogar de novo. Não, Júlio não merece um boi daquele, não. Deixa eu colocar de novo. Pois é, era bom que fosse fêmea, né? É, aí vai sair duas fêmeas. É. É, eu tive mão pra isso, não. Caralho de porra. Fala mesmo, dois, três, né? Enrolou agora. Enrolou pra pegar. Está naquele canto. Tá beliscando? Está naqueles cantos de lá. Isso não é besta não, né? Segura aqui. Ferrou? Ferrou. Ah, tô te falando. Você anda com o peixe mole, irmão. Ih! É briga, é briga. Sai daí. É briga na morte. Corta lá. Vai soltar. Deixa soltadão. Bera aqui, ó. Hã? Não garantiu nada, não gosta. É briga, é briga, é briga. Caralho, é preto. Deixa eu ver. Caralho. Isso é bonito, meu brother. Pegou bem ferrado ali, viu? Aí é fácil sair, tá vendo? Onde é que pulou, irmão? De juntinho de nós. Dá o quê, irmão? Faz um quilo. É, não dá. 600, né? Linda, né? Linda. Tira a mão do meio dela aí. Ai. Será que tá filmando mesmo? Tá rolando o númerozinho aí? Ah, tá. Pronto. Grande pescado, meu irmão Michael. Aê. Pegamos 90 e 10 peixes. É isso aí, já valeu a pena já. Acordar para me mais pescar.
Você autorizou, você se ferrou. Parando o que? No branco? No vermelho.